Adolescente ficou ferido depois de capotar um carro na região noroeste de Belo. De acordo com a polícia, suspeita de que ele estaria participando, acredite, de um racha. O carro que ficou com as rodas para cima era dirigido por um adolescente de 17 anos. Segundo a PM, ele participava de um pega quando se envolveu no acidente. Testemunhas contaram para a polícia que dois carros desceram do aglomerado disputando um racha. Aqui neste ponto, um dos motoristas perdeu o controle da direção e saiu da pista. Ele bateu primeiro aqui nesta barra de ferro. Em seguida, atropelou um morador de rua que estava na calçada. Na sequência, o veículo capotou. A vítima, que estava sem documentos, e o menor foram trazidos para o mesmo hospital. Se encontram feridos o morador de rua com a fratura exposta na perna direita e o condutor também se queixando de dores no braço. O adolescente, que é morador da região, é um velho conhecido da polícia. Nós conseguimos aqui identificar que ele tem várias passagens aí por crimes diversos, roubo, envolvimento em furto, tráfico de drogas. O outro carro que teria participado do racha fugiu. Parece que as câmeras aqui do Olho Vivo conseguiram filmar essa ação. A gente carece ainda de maiores informações e checagem lá nas filmagens. O veículo onde o menor estava ficou destruído. Segundo a PM, o carro não tinha queixa de roubo ou furto. A gente está na dependência ainda de conseguir fazer a checagem ali do numeral do chassi para ter uma confirmação ou não sobre a origem desse carro.